E olá, galera, só falta um inscrito para... Eu tenho 19 inscritos, falta um para 20. 20 inscritos, galera, 20 inscritos. E isso tudo eu consegui fazer nesses vídeos, graças a Deus. Muito obrigado, Senhor. E no Divulgando os Canais, eu ganhei uns 3. Mas nisso eu também me inscrevi no deles. Mas como eu sou dessas que me inscrevam no canal, depois saio e eles não conseguem ver. Bom, gente, eu tô aqui vendo como é que é o nome desse desenho. Gente, todo mundo acha: Carol, você tem quantos anos? Tem quantos anos? Aí eu falo 10. Aí todo mundo fala: mentira, eu jurava que você tinha 12, 13. Gente, calma, eu só tenho 10. Mas tudo bem. Eu fico triste quando penso: pô, ela tem pouquinhos anos. Meu colega tem 187 inscritos no canal dele. Bom, ele ganha tudo no divulgando canais. Então, galera, o desafio que eu vou fazer hoje pra vocês é comendo creme. Tá, eu vou dar pausa aqui pra eu poder pegar o creme pra vocês. Voltei e trouxe o creme da Salon Line Black Poderoso e é um creme de pentear. Vamos lá? Começar. Aí, vamos lá. Deixa eu tirar aqui do carregador, porque tá no carregador, mas tá 100%, é que eu não quero descarregar, pra amanhã ficar carregadinho pra eu gravar bastante vídeo com vocês. Meninos e meninas, eu nunca falo isso, né? Meninos e meninas. Mas esse tem um menino, que é menina aqui. Não vou botar muito, porque tá muito caro, tá? Vamos falar o preço, pessoal. Adivinha. Vocês vão adivinhar, deixar no comentário. E pra quem mora na Cinco Boca vai saber. Só vocês irem na farmácia de lá de dentro, verem esse creme, vão ver o preço e vão saber, vão botar no comentário. E tá, agora comer o creme. Vamos lá. O gostinho tá bom. Tem um gosto de sabão bem estranho. Tá, agora tudo. Isso daqui, creme. Pronto, agora só falta os cabelos da minha boca crescerem pra eu poder pentear eles. Tá. Tchau, meninos e meninas. O vídeo fica por aqui. Falou!